Vírus, bactérias e poluição. Os perigos do ar estão por toda a parte. E você não precisa estar na rua para ser prejudicado. Sabia que o ar dentro de casa pode ser até 5 vezes mais perigoso? Blinde seu lar das ameaças do ar com Air Purifier Midea. O purificador de ar que elimina até 99,9% de vírus, bactérias, germes e esporos de mofo. Veja como ele retém partículas e deixa os ambientes mais protegidos. Um sistema de purificação testado e aprovado por laboratórios internacionais. Air Purifier conta com filtro EPA H13, usado em aviões e hospitais, capaz de reter até 99,9% de vírus, germes e alérgenos. A tecnologia de luz UV, que mata na hora os micro-organismos. E mais 3 etapas que retém cheiro de comida e cigarro, pelos e poluentes. Veja como ele captura e filtra as impurezas em segundos. E a diferença do ar antes e depois de passar pela purificação. Peça já o seu!